um dia. É, que noite fria, que noite fria. Está amanhecendo o dia no Pantanal. Hoje eu vou partir mais cedo porque ontem eu completei 30 km de volume com leme. Hoje o objetivo são 36 km. Então, saindo mais cedinho, chego mais cedo em uma fazenda que fica 36 km aqui. Dessa vez eu vou parar na fazenda. Talvez eu pare em uma comunidade indígena também, paraguaia, não sei. Mas o objetivo é essa fazenda do lado esquerdo brasileiro, do lado esquerdo do rio Paraguai, para quem desce do lado brasileiro. O que acontece é que aqui, do lado de lá é Brasil ainda, e do lado de cá é Paraguai, mas do lado de lá nem sempre tem onde acampar. E eu também optei em parar em locais do Paraguai que eu não conhecia, como essas comunidades indígenas incríveis. Vamos que vamos, curtem esse nascer do sol incrível aqui no Pantanal, que eu não deixo de admirar. Gosto de acordar cedo, primeiro porque eu tenho que acordar cedo, e segundo porque é muito lindo ver tudo isso. Olha isso, é Pantanal! Ai, ai, coisa boa esse sol. É o seguinte, você acorda mais cedo, 5 horas, tá disposto, vou sair mais cedo, vou sair 5 e meia, 6 horas, uma hora e meia mais cedo do que o comum. Aí você vai fazer um café, o fogareiro não tá funcionando por causa de sujeira. Aí desmonta o fogareiro, arruma o fogareiro, faz o café, arruma as coisas na barraca, no caiaque. E aí, tô saindo às 7, mais uma vez. É que é pra sair às 7 mesmo, né? É que se eu sair uma hora antes, são 5 km a mais, né? Então, saindo às 7, devo chegar, sei lá, 4 horas, onde eu quero chegar hoje, 36 km. Bom, a boa notícia é que eu consertei o leme. Ontem naveguei praticamente sem leme. E porque não dá para consertar na água, né? Você tem que tirar o cabo de aço, tem que desparafusar lá atrás, desparafusar aqui. Coloquei um cabo de aço mais fino, que eles usam como castor, que tem uma capa. Não sei se vai aguentar muito tempo, mas tem mais cabo de aço dele ali. E é isso, eu senti que ele tá mais leve com o cabo de aço mais fino, mas não sei se aguenta tanto tempo. Vamos que vamos, gente, olha que coisa linda. Eita coisa boa, é Pantanal! Olha aí o que eu acabei de pegar, ó. Uma piranha. Ah, essa eu vou comer, gente. Essa não escapa não, porque piranha tem muito aqui. Agora cachorro eu fiquei com dó. Peguei na isca artificial também, cara. Joguei aqui debaixo dos camalotes e peguei essa piranhazona aqui. Aí tem arroz aqui e tem piranha, mas eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer um sashimi da piranha. Sabe o que vai rolar aqui? Sashimi de piranha, isso mesmo, vai rolar sashimi de piranha, porque em algum lugar aqui eu tenho molho shoyu, cortei e agora vou picar, tirar os filezinhos e colocar numa vasilha ali. Não, eu não desperdiço nada, só vai isso aqui, ó. Esse aqui vai para os peixes. A cabeça eu vou guardar junto com o rabo. Aqui tá os filezinhos já picados. E aqui é costela. Ó. Fiquei com dó, a costela também eu vou temperar. E os filezinhos já limpinho aqui, ó. Eita coisa boa. E a cabeça eu vou guardar. Vou passar um sal nela e guardar. E olha isso. Molho shoyu e gengibre. O que faltou foi só limão. O gengibre não ralei, eu piquei.
Vou misturar aqui, ó, o gengibre já picadinho. Vou deixar curtir bem. Aqui é a costela, deixei separado para não estragar a costela. Não vou jogar fora a costelinha, né? A cabeça tá lá, ó. Vou salgar ela para não estragar também. Vou deixar dentro d'água, não sei ainda. Aí, ó. Tá com gengibre. Deixa eu misturar bem. Olha, o shoyu já tá pegando. Coisa boa, hein? Faltou só o limãozinho mesmo. Mas isso não é problema. No, no, no problems. Dá um tempinho aí. Vamos dar um tempinho aí. E teremos sashimi de piranha. É mole, rapaz. É bom. É bom, é bom, é bom. Se tivesse um limão ficaria perfeito, mas ficou muito bom. Caramba, que delícia, cara. Olha, isso aqui tá muito bom, viu? La Cuisinier de Evandré, mais um episódio. Sashimi, sashimi de piranha. La Cuisinier de Evandré, sashimi de piranha no meio do Rio Paraguai. Olha, que bom carregar comigo gengibre, hein? Há dias carrego gengibre, ainda tem um pedação. Vou comprar mais ainda. E mais molho shoyu. Muito bom. Que legal, eu parei aqui no... Tinha um rapaz passando por mim aqui da pouso, do Puerto Urundei. Puerto Urundei. Tá aqui, ó, Bodega do Nono. No Paraguai. E o rapaz muito hospitaleiro, muito gente boa, falou, não, para lá pra almoçar, para lá pra almoçar. Não vou negar o almoço, né? Comi um arroz, mas não vou negar o almoço, né, rapaz? Gente boa, hospitalidade paraguaia em Porto Urundei. Ainda tenho 14 quilômetros de rio aí pela frente, onde eu quero parar. Mas ele pediu, ó, para lá, rapaz. Vamos almoçar alguma coisa lá. Ele vai trazer a comida ali. Local bonito aqui. Ai, ai. Aí, o que que o Nonô me deu? O Nonô é gente boa lá, o Nonô tá indo tomar um banho. O Nonô me deu um prato de macarrão, rapaz, com as bolachinhas paraguaias. Olha só, rapaz. Coisa boa. Ê, Paraguai. Aí, eu vou botar uma pimentinha aqui, porque eu gosto da pimenta, né? Uma pimentinha boa. Macarrão com carne, rapaz. Passar bem. Vou almoçar bem aqui antes de... Bom, muito bom. Olha que gente boa. Esse aqui é o Nonô. Ô, Nonô, você é paraguaio, mas fala bem o português, né? Eu sou brasileiro. Você é brasileiro? Meu pai é baiano e minha mãe é matura. Ah, lá de Botirama, baiano. Você é brasileiro? Sim.
E eu vi o sotaque aqui, achei que você era paraguaio, que você fala espanhol, é que, né? É que, né, aqui, Paraguai aqui, né, você sabe, tem que falar paraguai, português, ainda mais dessa fronteira, né? Fala bastante. É, Paraguai... Esse é o Nonô. Ah, então eu tô achando que ele é do Paraguai, ele é brasileiro, rapaz. Meu pai é baiano, lá de Botirama. Ah, seu pai é baiano? É baiano. Minha mãe aqui é do Mato Grosso, aqui de Ponta Porã. De Ponta Porã. Minha mãe é de Ponta Porã. Bacana, rapaz. Olha a hospitalidade do Nonô. Passou por mim e falou, ó, vai almoçar ali. Eu não ia negar o almoço, né? Pra quem fica o dia inteiro na água. Muito legal o local aqui. É a bodega do Nonô? Bodega do Nonô. Se tiver turista passar por aqui, pode passar pode aqui. Pode chegar aqui, aqui tem tudo. Tem o peixe frito, tem tudo. Coisa boa. É. Aí que a turma pede, né? Porque a turma pede, quer comer um peixe, às vezes quer comer uma coisa, a gente prepara tudo, né? Às vezes me pede uma isca, eu preparo pra eles, vou junto, pego isca, tem tudo aqui. Cerveja, tá vendo? A turma quer cerveja, eu preparo cerveja, entendeu? Tudo. Muitas pessoas param com o barco aqui, entendeu? Então aí, aqui faço meu dinheiro, fé em Deus. Ah, que legal. Eu vou fazer o seguinte, eu posso deixar seu contato, seu telefone aqui? Pode ser. Seu WhatsApp. Nesse vídeo eu vou deixar embaixo aí na descrição o telefone do Nonô. Tiver passando por aqui nessa região, passa aqui na bodega do Nonô. Gente boa demais. Me serviu um almoço bom. Ô, macarrão gostoso, viu? E tinha que ter aquela pimenta do jeito também. Não, aqui tem que ter a pimentinha, né? Até quando comer ensopado, tem que ter uma pimenta, né? Aqui tem que ter. Fazer o ensopado, os peixes, a pimenta. Senhoras e senhores, esse é o Nonô, rapaz. Gente da melhor qualidade. Eu tenho sorte de encontrar pessoas do bem assim. Diário de bordo. Notícia boa. A Milha Náutica, obrigado, viu, Milha Náutica? Obrigado. A Milha Náutica enviou para mim, já chegou em Cuiabá, um pedal Power Drive. O Evo Drive tá aguentando até bem, apesar do pino de fixação, porque ele fica jogando assim, ó, e eu já tentei fixar de todo jeito, apesar do pino de fixação dele ter espanado a rosca, ele tá indo bem. Ele completou, eu completei 1.100 km, mas eu já tinha feito um teste de 150 km com ele, então são 1.250 km, muita coisa. Muita coisa, 1.250 quilômetros para quem pesca aí só final de semana é muita coisa, dura anos sem problema. 1.250 quilômetros e o Evo Drive está indo bem, apesar do pino ter espanado, o pino de fixação, né? Mas aí eu tomo cuidado, coloco o tampo ali para não entrar areia, não entrar água, o pino de fixação só, mas o Evo Drive está aguentando, 1.250 quilômetros fez esse pedal. Mas eu vou receber, e aí vão despachar de Cuiabá para Porto Murtinho. Para mim, Porto Murtinho, eu estou uns 8, 10 dias de Porto Murtinho, que é a última cidade brasileira às margens do Paraguai, para entrar definitivamente no Paraguai. Vou receber em Porto Murtinho um Power Drive, que é outro pedal que vai passar por outro teste também, também da Milha Náutica, fabricante é a Milha Náutica. O Evo Drive é um pedal 1 kg mais leve, se eu não me engano. É. E agora eu vou colocar o famoso Power Drive, né? E ele vai chegar para mim em Porto Murtinho. Daqui 8 dias, 10 dias eu tô em Porto Murtinho, recebo esse pedal e vou com um pedal novo, mas não vou dispensar o Evo Drive não. Vou guardar ele aqui, desmontar, deixar ele guardadinho. Se precisar, tá aqui. É um pedal que tá aguentando até bem, viu? Tô surpreso mesmo, não achei que passaria dos 1.000 km. Já completou o pedal 1.250. Eita! E vai indo, ó. Não troquei hélice. Tem uma hélice reserva, não precisou. Tá? E o bichinho vai indo. É claro que esse problema na fixação é... Já prendi ali, apertei parafuso, mas ele acaba trabalhando, ó, jogando um pouco. É isso que fez com que o pino espanasse. O pino de fixação dele. Vamos ver como é que é a fixação do Power Drive, que eu não conheço. Mas falam muito bem desse pedal também. E aí ele tem que aguentar 2.000 km, né? E aí eu mantenho esse aqui como reserva. Obrigado, viu, pessoal da Milha Náutica. Sobre o caiaque, gente, é o caiaque que aguenta maior peso para solo, 200 kg. Eu tô carregado agora com 160, 170 no máximo, né? Não tô utilizando o máximo de carga. Cheguei isso aí com o máximo de carga, quase 190 kg, mas eu emagreci mais de 10. Dá uma olhada no local que eu parei. É o seguinte, faltam
5 km para chegar na fazenda que eu queria chegar. Já são 3h30, 3h40. Não vou conseguir chegar hoje. E chegar à noite não é legal nessa região. Não quero mais chegar à noite. Passei agora por Puerto Leda. É uma fazenda bem grande. Parece que é uma comunidade japonesa ou de família de japoneses. Tem tanques de peixe e tal. Mas o nono me falou lá em cima, falou, olha, nem adianta pedir lá que os japoneses não permitem. Eu parei a 1,5 km mais ou menos da sede da fazenda, no meio do mato. Esse vai ser o pior local que eu dormi até hoje. Pra vocês terem ideia, eu tô tão no barranco aqui, mas tão no barranco, que eu coloquei calços. Essa é a vantagem dessa barraca. Qualquer lugar, coloquei calços ali, calços aqui, usei o remo. Olha aí. Só que ali tem pasto. Não vou colocar lá em cima no pasto, primeiro que o gado pode vir estranhar. E é um pasto bem seco, se pegar fogo é um problema. Tá bem seco o pasto. E tem dias, cara, que você não tá afim de pedir, olha, por favor, posso dormir aqui? Não. Hoje é um daqueles dias que eu não tô sem saco pra... Olha, por favor, posso dormir aqui na sua fazenda? Era pra parar numa fazenda mais na frente aí, tá... E é bem possível que eu receba um não de acordo com o nono, não sei. Na dúvida eu vou ficar aqui mesmo. E se alguém da fazenda me achar aqui no meio desse mato, que eu acho difícil, mas se me achar, meu amigo, eu tô praticamente dentro d'água. Não saio não. Mando chamar a marinha, forças armadas paraguaias, polícia, o que for, saio não. Que isso? Tô praticamente dentro d'água. Olha aí. Olha os pés. Caiaque amoitado aí. Tem dias que você não tá com paciência. Eu poderia pedir, a fazenda é tudo gramadinho, bonitinho. Mas eu não tô com esse saco não. Eu tô com a impressão que eu ia receber um não também, um forasteiro. E eles são desconfiados com razão, né? Com razão. Ó, o que eu tô fazendo? Antes de levantar a barraca, eu tô testando, ver se eu não vou cair dentro d'água com ela, né? Que é um barranco, ó. Mas eu coloquei os calços. Tá bem testado. Cansado. Tem dias que a gente não tem saco para essas coisas, de verdade. Prefiro dormir aqui no mato. Essa galhada toda aqui me ajuda, ó. Para bicho encostar aqui tem que fazer um barulho danado. Não vou colocar choque também não, porque como eu tô uns 1.500 metros da fazenda e tem muito gado aqui, eu duvido que onça ande por aqui. Se andar é muito raro. Se acontecer, talvez ela venha aqui me cheirar. É isso. Queria pegar umas imagens de drone, mas tá ventando e eu tô num matão aqui que não dá pra levantar drone não. Sei lá, vamos ver amanhã, não sei. Hoje eu não tô com paciência. Hoje eu não tô. Não dá pra ser feliz todo dia. É que eu tô cansado, deu uma dorzinha de cabeça. Foi um dia bom, porque completei quase 20 km, 29,3, queria ter chegado a 36 km nessa fazenda do lado do Brasil, mas lá do lado do Brasil agora é só mato, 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 mato. Nos próximos 6 km, 5,7. Então é isso, me alimentei bem lá no nono, vou tomar um banho, só esperar passar esse barro aqui que eu pisei ali, ó, tomar um banho ali, ó, tá perfeito pra tomar um banho. Ah, ouviu o barulho do celular? Aqui tem, as fazendas colocam retransmissão, né, de sinal de celular. Então tá pegando aqui, outra coisa boa. Por isso que eu parei aqui também, para conversar com a família e tal. Resolver uns problemas. Descobrir se vai chegar o meu pedal que a Milha Náutica me deu lá em Porto Murtinho. E é isso, gente. Ai, por que que você não perguntou, não pediu lá na fazenda? Não, tem dia que você não tá com saco para isso, cara. Não tá com paciência para isso. Chegar, explicar, blá blá blá, posso dormir aqui, sendo que eu posso armar a barraca onde eu quiser na beira desse rio, essa é a grande verdade. Tá praticamente dentro d'água. Aqui o meu problema é com a marinha. E não pode fazer fogo, né, claro. Ai, a chinela é bom que mantém o pé seco, mas é difícil. Tá aí, ó, caiaque no meio do mato, barraca armada aqui, barrancão, rapaz.
Coloquei uns calços aqui, ó. Bem do lado, tá caindo aqui. Coloquei uns calços aqui e amarrei ela lá na árvore pra ela não tombar aqui, tá vendo? Essa barraca tem essa vantagem de colocar em qualquer local. Deixa que você coloque calço pra ficar um pouco nivelado aí. Tá nivelado. Olha aí. Vou tomar meu banho aqui, ó. Você sabe que nessa jornada, algo que eu tô, e eu sempre faço isso, cuidadamente, cuidando da mente, meus pensamentos, o que, que eu ando pensando, né? Para não desanimar, para não desistir, para manter uma mente forte, eu percebi que hoje, eu fui bem displicente com algumas coisas. Cheguei aqui nesse barranco, nem olhei se tinha ou não tinha onça. Fui descalço atrás de toco no meio do pasto para colocar debaixo da barraca lá. Cheguei com uma raiva que nem eu consegui explicar. E parei, respirei, falei, por que que eu tô com raiva? Sendo que foi um dia maravilhoso, né? Não entendo. Uma raiva, né? Uma coisa que... Ah, tô nem aí se tiver onça, tô nem aí se tiver cobra, mas não. Uma raiva, né? Eu imagino que seja um aumento do nível de testosterona. Eu imagino. A quantidade de exercícios, alimentação, talvez seja isso. Mas eu vou ficar mais atento a esse tipo de pensamento que não é bom. Muita coragem não é boa. Não é boa ter muito, não é bom ter muita coragem. Coragem deixa você que comete erros, né? Deixa você em risco mais fácil, essa é a verdade. Medo é bom. Chegar na beira de um barranco, ficar com medo, tomar cuidado, colocar o coturno para andar no mato. Medo de levar uma picada de cobra. Agora há pouco passou ariranhas aqui, eu nem liguei, cara. Nem liguei. Isso não é bom. Tá? Tem que manter a mente. O medo é importantíssimo. Importantíssimo. E essa raiva, acredito que essa potência de agir, essa raiva, deve ter algo a ver com testosterona. Testosterona, não sei. É uma maratona de exercícios, já perdi mais de 12 quilos. 11 quilos, na verdade, perdi. 11 quilos e pouco, não chegou a 12 quilos, não. Tô me alimentando bem. Mas é uma maratona de exercício, não é só descer os 30 quilômetros de rio por dia, 35, 40, que é o mesmo que caminhar 40 quilômetros por dia, 35, quase a mesma coisa que caminhar. O esforço é muito semelhante. Mas é tirar a barraca de 11 quilos de dentro, montar, todo o esforço, arrancar os equipamentos, guardar dentro da barraca. Tudo isso é um esforço, né? Mas chega de raiva, nada de raiva. E nem muita coragem. É bom ter medo. Eu só quero tomar um banho e deitar. No sertão a gente dorme cedo. Ai, não tô gostando desse barro aqui, cara. Esse barro na porta da barraca. Hoje eu não vou tomar banho com roupa não, que eu tenho mais privacidade hoje. Quer dizer, pelo menos a parte de cima, né? A parte de baixo eu vou deixar. E aqui tem que ficar de olho em sucuri e ariranha, viu? Tô sozinho. Sucuri enrolando em mim aqui, eu tô enrolado. Muito enrolado. Lava roupa, lava, lava roupa. Essa mesa é boa, cara. Roupinha lavada. Anda ficando mais... Ih, deixei o sabonete cair, quem pega? Olha o tamanho dessa piranha que eu peguei na escarpicial. Olha isso aqui.
Olha que eu tenho uma mão grande, hein? Grande a piranha, rapaz. É? Esse vai ser meu jantar hoje. Hoje tem piranha frita na panela de pressão no jantar. Bom, não tem jeito, tem que jantar aqui dentro da barraca, porque lá fora é impossível. Uma nuvem de mosquitos não deixa. Aí. Vamos ver como é que ficou aqui. Aí tá o ventiladorzinho ligado ali. Vamos ver, a panela esfriou. Cozinhou e fritou, hein? Que delícia, rapaz. Ó. Aí como é que ficou meu jantar. Vou colocar uma pimentinha, um molho shoyu aí. E tá ótimo. Ótima noite, bom apetite. Vou matar uns mosquitos que entraram por aqui. Entraram na hora que eu entrei. Até que não tem tanto, é que o ventilador não deixa. Boa noite e bom apetite.